Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Adriana Bernardino falando sobre o significado das letras e das palavras. Então, que eu postei ontem sobre o vídeo da letra N, a letra N, ela é de quilometragem, união e também o que vibra. Viu? Por exemplo, se você botar aqui ó, o nome cano, ó, você vê, ó, bambu, entendeu? Ela vibra. Cano, ó, ela vibra. Entendeu? Bolsonaro, entendeu? Sim. Então quem... Essa mulher da Etiópia. Ai. Então quem não viu o vídeo, vai lá na minha FIU e vocês veem nas minhas redes sociais. Viu? Ó, lembrando que N de união é onde conecta, é onde tem quilometragem e que também é molhado. E quer dizer que não tá não. Você não lava? E para onde foi a linha? Que tem linha, tem a costura. E mesmo sendo assim, o tecido é todo feito com linha. Sim? Então, se aquilo então tem, ó, banana, manga, se é quilometragem, então tem quilo. E também é o que tampa. Também é o que tampa. Né? Veja, batom, caneta. Então, veja que o elefante, ele tem a trombeta, né? Tipo uma trombeta, né? Tem o som de água, né? Veja, unicórnio, que é uma coisa que é... Unicórnio quer dizer o quê? Do corno. Perna, nós andamos com as pernas, né? Ela tem os quilometragem. Né? Nos braços, né? Entendeu? Tucano. Que eu falei? Formato de cano. Formato de cano. O cano, formato do cano. Elefante, né? Trombeta, nuvem. Porque ela... água, né? Aí o que acontece? Ela... China. Tem água. Se tem água, então vai ter tipo um cano. Né? Banda. Bunda. Né? Vaticano. Ó, se vocês verem, eu vejo pelas redes sociais, que eu não fui lá não. As imagens que tem sobre as paisagens e assim, crianças peladas, bebês, penetrando nelas. Está mostrando. Mas vocês, ó, por isso que eu tenho o dia bom, que é o dia bom. Por isso que eu digo, dia bom é para vocês acordarem. Só dia bom. Veja, o sol, o dia bom, o dia. Tem pessoas, porque vocês ainda estão acreditando nas historinhas de conto de fadas. Por favor, né? Acordem. Ei, os seus antecedentes até hoje esperam pela volta do que vocês falam. Eles dormiram e não acordaram. Já voltaram de outras vidas e ainda está nesse pensar. Acordem, tenha o diabo que é o dia bom. Viu? Ó, intestino, né? Creme dental é algo que o que eu falei que prende. Aí você disse o quê? O intestino está preso. É isso? Ó, garganta. É o que é torneado, gente. Língua, né?
onde tem penetração. A língua está penetrada, está dentro da boca. É o que eu disse, ela também. Entendeu, né? Então é isto que eu vim falar para vocês sobre o significado. Sim, lembrando que N, as letras elas vão se enfiando, porque na letra F, ó, F, elas andam juntas. Elas andam juntas, é a mesma coisa da letra A e B, elas andam juntas. Abriu. Abrir é uma coisa. Abriu é o momento que abriu. O momento que abriu. Na porta, abriu. N, o que eu falei, a letra N ainda venho falar sobre a letra I, porque ainda não deu o complemento dela, porque o diabo veio recitar para mim, depois que a letra N, ela é tipo conectada com um fio. Por isso que o fio, o pessoal não diz poste, sendo que com é poste, né? O pessoal fala, porque muita gente troca a letra E com o I. A letra N, ela é empinada. Pipa, peão. É conectada com o fio. Pipa tem, né? Peão tem um barbote, não, um fio. Entendeu? Tudo com I. Ela tem uma ligação com um fio. É conectado. Tipo Wi-Fi. Entendeu? É um fio. Né? Então, a letra G, ó, a letra N que eu falei, ela é de o som, ó, veja que a serpente, som de água, né? Dinossauro. É uma coisa que, né? Mas vocês sabem, né? Porque, né? Elefante. Né? Deixa eu ver um outro. Aqui. Hipopótamo. Não, hipopótamo não. Pinguim. O rinoceronte. É algo que tem tipo uma tromba, uma trombeta, viu? O tucano, né? Sendo que a letra G é de gemido, né? O que eu falei, a letra G, o gado fica a galera, o gato, miau, entendeu? Então, letra G é gemido. É o que geme, né? A letra G é gemido. A letra N é onde tem o som. Americanos, eles falam o tempo pelucano. Eles não se incomodam com o som. Lá, América, é o som. E Vaticano já está dizendo, gente, é muitas crianças que são usadas pelos papafigos. Aqueles o papa e os bispos. Pedofilia está ali. A pedofilia está ali. E vocês adoram estar neste lugar. Pois tirem da sua consciência. Pois eu vim para avisar a todos. Pois o diabo, que é o dia bom, quer que todos acordem. Pois vocês até hoje estão esperando. Ok? Volta não. Acordem.
Acordem, viu?